Olá, você petista, você que é candidata a vereadora, você que é candidata a vereador, você que é candidata a prefeito, prefeita, vice. Bom, essa aqui é uma videoaula que faz parte do curso da nossa jornada de formação. Vai ficar, vamos ter na própria jornada, vamos ficar na TVPT para você assistir, reassistir, e vamos também colocar depois numa novidadezinha que nós estamos preparando, que é o espaço dos candidatos. Começando, fora Bolsonaro, vidas negras importam, porque é tudo junto e misturado nessas eleições na defesa dos nossos ideais. E aí eu vou pedir uma pequena apresentação aqui dos nossos doutores, professores. Doutora Edilene Lobo, se apresente. Bom dia, eu agradeço o convite para tratarmos dessa temática tão importante, pré-campanha, e o que se poderá tratar nesse tempo, particularmente nesse tempo em que as pessoas estão mais distantes. O necessário isolamento social para minimizar os impactos da doença é fundamental. E vamos tratar aqui nesse momento um pouco, numa conversa, sobre esse assunto. Eu sou Edilene Lobo, eu sou professora desse campo do direito, direito eleitoral e o direito processual eleitoral. Eu sou advogada no campo eleitoral igualmente e presto assessoria, meu escritório com a minha equipe, presta assessoria ao PT Nacional. Comigo está o professor Fernando Neisser, que vai ter o prazer também de nos brindar com as suas aulas e os seus ensinamentos. Doutor Fernando, se apresente aí para nós, petistas. Bom dia, Sônia. Bom dia, doutora Edilene, querida amiga. Bom dia a todas, bom dia a todos que estão nos assistindo. Eu sou Fernando Neisser, sou advogado na área eleitoral aqui em São Paulo, também professor, junto, inclusive, com a doutora Edilene, em vários cursos dessa área de direito eleitoral. Trabalho, em campanhas, lutei junto com outros valorosos companheiros aí, juridicamente, na tentativa de obter o registro à candidatura do nosso presidente Lula em 2018. Fiz as campanhas do nosso companheiro Fernando Haddad aqui em São Paulo. Então, estou aqui à disposição para essa conversa e muito feliz com essa oportunidade. Bom, obrigado, doutores. Vamos aqui dizer para vocês como é. Nós estabelecemos cinco perguntas gerais, onde os doutores vão nos brindar com o seu conhecimento e a sua militância, nos ajudando a fazer uma grande campanha. Porque nós que vivemos tudo que o presidente Lula passou, sabemos que a justiça para o PT não é nada séria. Então, vamos fazer pré-campanha, é importante fazer pré-campanha, mas todos os cuidados necessários, observando a lei, observando as orientações do partido do PT. Então, vamos lá. A gente começa logo direto. O que é pré-campanha? O que é pré-campanha? O que é que a gente pode considerar pré-campanha? Quem começa? Doutora Adilene, doutor Fernando. Podemos começar e quero falar exatamente do assunto pré-campanha, inicialmente tentando registrar aqui em que se configuraria uma pré-campanha. A legislação, eu estou falando da Lei 9.504, traz no artigo 36-A os atos que ela, lei, entende serem possíveis nesse período que antecede o processo eleitoral e que não se configuraria a chamada propaganda eleitoral antecipada. Então, nesse tempo, e penso eu, vamos na sequência ouvir o doutor Neisser, mas nesse tempo, até o momento das convenções partidárias, em que se confirmarão as candidaturas, né? Até as convenções, eu entendo que nós estamos falando desse período de pré-campanha. A lei vem dizer, portanto, que nesse período as pessoas, homens, mulheres, pré-candidatos, pré-candidatas, poderão se manifestar livremente, com alguns limites que daqui a pouco vamos explorar. Mas, basicamente, o que é que a lei está dizendo? Que é possível falar de política,
é possível tratar de temas de interesse da coletividade, voltados esses temas para as eleições, sem propriamente antecipar pedido de votos, referência específicas a cargos disputados. Então, de modo muito ligeiro, nós vamos dizer que a lei permite aquilo que a Constituição já permitia, que é a manifestação livre do pensamento voltada ao debate de temas político-comunitários, digamos assim. Doutor Fernando? É exatamente isso. Na verdade, eu acho que em 2013, o Congresso fez uma correção de rumos na legislação eleitoral. Né? Nós tínhamos uma legislação extremamente travada, formalista, que fazia crer que política só existe depois do registro das candidaturas. E a realidade não é essa, política se faz todo dia, política se faz toda hora, se faz em casa, se faz na rua, se faz no trabalho, se faz na convivência pública, isso é política. E a gente chegou num ponto onde esse diálogo público era travado por uma legislação anacrônica, uma legislação que não fazia sentido, que enquadrava qualquer referência à campanha eleitoral e às eleições como um ato proibido, levando a multas que, para algumas candidaturas muito grandes, não são talvez tão relevantes, mas para a maior parte das candidaturas são multas que, às vezes, inviabilizam a própria candidatura, multas mínimas de R$5.000. Para a maior parte das candidaturas, o sujeito toma duas multas dessas antes de começar a campanha, ele já nem decide mais ser candidato, porque sabe que não vai ter como arcar com isso. E, portanto, a legislação mudou em 2013 para passar expressamente a dizer que o diálogo político é permitido, que é permitido dizer eu pretendo ser candidato, é permitido dizer eu apoio essa ideia, eu sou contra essa pessoa, eu sou contra essa gestão, eu tenho esses projetos na minha mente, que a gente vai entrar aqui num detalhamento maior daquilo que especificamente pode ser dito e o que não pode ser dito, mas fundamentalmente para a campanha é esse momento que a gente vai chegando próximo da data da convenção, em que já começa a fervilhar de uma forma mais intensa o debate político na sociedade e as pessoas precisam aproveitar esse momento. Por quê? Nós tivemos uma redução brutal do tempo de campanha, alguns anos atrás, numa mini-reforma. Isso fez com que, se as pessoas ficam mudas nesse momento que nós estamos agora e só abrem a boca depois do registro de candidatura, essas pessoas não vão ter chance de se fazer conhecidas e só vão ganhar aquelas pessoas que já são conhecidas, porque já têm cargos ou são conhecidas por outros motivos, são celebridades, são locutores de rádio, são ministros religiosos, pessoas que já têm uma base maior de conhecimento e que, portanto, não precisam da campanha eleitoral propriamente dita. Então, esse é o momento de aproveitar para se fazer conhecido de uma forma lícita, dentro da lei, para não correr riscos. Bom, dentro disso, vamos que atos, né? Que atos a gente pode fazer nessa pré-campanha e agora, em pandemia, que atos presenciais e que atos virtuais, né, podemos fazer nessa pré-campanha para que a nossa palavra chegue aos eleitores. Doutora, vamos seguir nessa ordem, né? Primeiro as mulheres, né? Doutora Edilene. Muito bem. Eu vou tratar genericamente, depois o doutor Neisser vai detalhar melhor, mas antes, cumprimentando de novo a todos e todas que nos acompanham por aqui. Em outras oportunidades, eu espero que a gente volte a tratar de outros temas envolvendo eleições, envolvendo política, comunicação. Mas, basicamente, eu trabalho o assunto pré-campanha quando me volto para pré-candidatos e pré-candidatas, que os atos possíveis de pré-campanha são aqueles que envolvem a manifestação pelos vários canais comunicacionais em que pré-candidatos e pré-candidatas externalizam seu projeto político, sua plataforma política, manifestam sua posição sobre temas de interesse da coletividade, enfim, esses vários atos, e eu os distribuí aqui a partir da leitura da lei, em quatro, basicamente. O primeiro, e aí a partir dele eu estendo para os demais, a primeira previsão legal é de que seria possível a participação em debates, em programas,
entrevistas, enfim, em qualquer tipo de atividade que implica essa expressão, essa manifestação pública da pessoa com referência ao seu projeto político, à sua plataforma, e principalmente, a lei vai dizer isso, o que é muito importante, a pessoa pode, inclusive, dizer dos seus atributos que a qualificam para aquela disputa. É claro que a lei já de plano vem dizendo que não pode haver o pedido expresso de voto. Naturalmente, nós nos perguntamos se, não podendo haver o pedido expresso, quais seriam aqueles outros não expressos e que, eventualmente, poderiam configurar algum problema. Mais adiante, nós exploramos isso, mas, num primeiro momento, a lei vai dispor que a participação em debates, a participação em entrevistas, a participação em canais comunicacionais públicos, seja pelo rádio, pela televisão, pela própria internet, em jornais impressos, revistas, essa participação tratando de seu projeto político, de sua plataforma política, externalizando suas capacidades e atributos que qualificam aquela pessoa à futura disputa, esse seria, então, o grande ato que vai se desdobrar em outros. Claro, haverá um específico voltado para parlamentares, mas, em geral, eu diria que esse primeiro inciso do artigo 36A da Lei 9.504, ele, na verdade, traz o gênero e, logo a seguir, nós vamos desdobrar em espécies. Então, começo por aqui. Logicamente, essa liberdade de manifestação da plataforma, do projeto, essa liberdade para se expressar, é evidente que encontra limites. Aliás, nesse tempo em que nós discutimos tanto liberdade de expressão, é evidente que nós não estamos tratando da liberdade que não respeita direitos fundamentais e que não respeita o outro e a outra pessoa. Liberdade aqui não quer dizer que se pode dar razão a tudo, se pode falar de tudo e que não há limites, latitudes, contornos de respeito e proteção a direitos das outras pessoas. Eu sempre destaco que a liberdade de expressão não é uma licença para o egocentrismo, não é uma licença para o desrespeito à compreensão de que a vida social impõe limites. Limites, principalmente, que as regras da boa convivência, do bom senso trazem, e outros limites mais rígidos que a própria legislação apresenta. Então, essa liberdade, ela precisa ser compreendida naquela perspectiva de que eu me comunico com o público, essa comunicação tem que conter o que motiva a minha manifestação, ou seja, o tratamento daquele projeto, daquela proposta, daquele posicionamento sobre temas de interesse. E aqui já destaco que, dentro dessa liberdade de manifestar, está o direito de crítica. Não há nenhum problema, ao tempo em que se apresenta uma plataforma, um projeto, não há nenhum problema em criticar eventuais gestões, eventuais políticas, eventuais propostas, eventuais posicionamentos que aquela pré-candidata, aquele pré-candidato não concorda. Então, nesse tempo de pré-campanha, além de dizer do que se pretende apresentar, é evidente que a crítica vai oportunizar dizer o que não se quer afirmar, ou o que se quer mudar, ou o que precisa ser transformado. Então, basicamente, eu parto desse gênero para tratar as espécies. Querido Neisser. Olá, Neisser. É isso, e a lei, nesse ponto, ela é bastante clara, né? Ela praticamente criou uma palavra mágica que não pode ser usada, que é o pedido de voto. Disso decorrem algumas coisas. Primeiro, há uma leitura da jurisprudência em alguns momentos de falar daquilo que é implícito, mas está às claras, está explícito, que é principalmente a divulgação de número de candidatura. Isso não deve ser feito nesse momento. Ainda que a exposição do número de candidatura não seja um pedido expresso de voto, é uma indicação clara demais. A Justiça Eleitoral tem ido atrás desse tipo de situação. Portanto, eu posso dizer,
serei candidato ou quero ser candidato, colocarei meu nome à disposição do partido para ser candidato ou candidato. Posso dizer, meu projeto principal, se eleito ou eleita vereador ou vereadora, vai ser aprovar a legislação nesse sentido, naquele sentido. Posso fazer a crítica às gestões, tanto municipal, estadual e federal. Isso é importante, nós não estamos. Não é porque é eleição municipal que a gente fica limitado a tratar de temas da cidade. A gente pode... Política não tem essa clivagem, a política ela é geral, ela está na nossa vida e ela perpassa todas as áreas, principalmente no momento como esse que a gente está vivendo. E uma atenção muito especial, a doutora Edilene falou aqui, com toda razão, da propaganda negativa possível, vamos dizer, que é essa crítica que pode ser feita. O que não pode ser feito aqui? O pedido de voto negativo. Assim como eu não posso dizer votem em mim para vereador, eu não posso, nesse momento, dizer não votem no fulano ou não votem na fulana. Porque isso vai estar abrangido dentro da mesma proibição que impede que eu peça votos positivos para mim. E, explicitamente, o que pode ser feito? Manifestação nas redes sociais é, hoje, talvez uma das mais importantes, uma das mais relevantes formas de manifestação, ainda mais nesse momento que nós estamos na pandemia. Isso abrange também o uso de aplicativos de mensagens, tipo WhatsApp, por exemplo. Eu posso mandar mensagens para as pessoas, eu posso, nessas mensagens, falar que eu vou ser candidato, quais são as minhas propostas, quais são os meus projetos, o que eu penso sobre os temas que estão sendo debatidos na política, o que eu penso sobre as gestões. Uma outra questão bastante importante, eu posso participar de entrevistas, de programas, de debates, inclusive em rádio, em televisão, na internet. Existe pela lei uma obrigatoriedade de um tratamento isonômico, um tratamento equânime entre esses pré-candidatos só para televisão e rádio. Mas, ainda assim, essa é uma exigência que não se volta para o candidato ou para a candidata. Eu sou lá, candidato na minha cidade, vem uma rádio e fala, olha, a gente queria fazer um debate, ouvir você sobre um determinado tema. Eu vou, eu posso participar. Se aquela rádio só estiver dando espaço para alguém ou não estiver dando espaço especificamente para um grupo político, a rádio pode sofrer uma punição, não eu, que aceitei um convite para participar de um debate. Essa necessidade de equilíbrio não existe fora da televisão e rádio. Televisão e rádio têm isso porque são concessões públicas e, portanto, não podem ter esse desequilíbrio. Mas internet, jornais, revistas, participação em eventos, encontros, isso é muito importante. É possível fazer reuniões, é possível fazer reuniões fechadas, é possível fazer reuniões abertas, encontros. No caso dessas reuniões, uma observação é muito importante. Isso deve ser custeado pelo partido. A gente vai entrar em mais detalhes sobre como o partido pode participar da pré-campanha. Então, eu não posso, eu, Fernando, organizar um grande encontro, custear isso do meu bolso e trazer a população para debater, porque essa é uma responsabilidade que vai recair sobre o partido. Acho que, em linhas gerais, são esses os tipos possíveis de manifestação para a gente aprofundar mais um pouquinho daqui para frente. Mas antes de retornar, queria retornar para vocês. São aqui algumas dúvidas, né? Por exemplo, eu tenho minha paginazinha lá no Facebook, né? Tenho minha página, tenho minha marquinha já feita, né? Aquela marquinha do candidato com o nome bonitinho, não posso botar o número, né? Não posso botar o 13 se eu for prefeito ou prefeito, e nem posso botar, né, o número de vereadores. Mas eu posso impulsionar, né? Eu posso fazer impulsionamento disso, né? Mas nem todo mundo tem inclusão digital. Eu posso fazer um panfletinho com as minhas ideias e entregar. A outra coisa, muitos bairros têm um jornalzinho do bairro, né? Como se dá, eu posso ir lá fazer uma entrevista, que também todo mundo sabe como é o mecanismo para sustentar os jornalzinhos de bairro. Eu posso lá ter um espaço dizendo que sou candidato, né? Então, eu acho que essas três dúvidas acontecem muito entre os nossos companheiros e companheiras do que pode, do que não pode. Para concluir, além desse espaço assim,
vamos dizer, mais publicitário, é meu aniversário. Ou é o aniversário do meu filho, né? Eu posso, nessa festa de aniversário, usar desse espaço e dizer, olha, eu sou pré-candidato, eu sou pré-candidata a vereador, a prefeito. Como é isso? Qual é o limite dessas coisas? Para retornar para vocês. Doutora Edilene, quer começar? Doutor Neisse, é aqui onde nós temos algumas divergências, né? Então, eu vou pedir que você apresente e, na sequência, eu comento, por favor. Tá bem. Vamos lá. A Justiça Eleitoral definiu, alguns anos atrás, uma regra que é muito importante a gente entender. Tudo aquilo que é proibido durante o período eleitoral também é proibido antes do período eleitoral. Então, se é proibido outdoor na época eleitoral, eu não posso fazer outdoor de pré-campanha. Teve uma decisão recente do TSE multando um pré-candidato por aqueles outdoors absolutamente famosos que a gente conhece, fulano parabeniza as mães pelo seu dia, ciclano deseja Feliz Natal, beltrana, Feliz Dia do Santo, enfim. Se eu não posso fazer isso no período eleitoral, eu não posso fazer antes. Adesivo. Adesivo tem um tamanho limite, que é 40 centímetros por 50 centímetros, por exemplo, adesivo para carro. Se esse é o limite na época da campanha, se eu quiser fazer um adesivo, sou amigo do Fernando Neisser, que é uma forma subliminar de colocar o meu nome em evidência, distribuir isso para amigos, para amigas, para companheiros, para companheiras, esse adesivo da pré-campanha também vai estar limitado aos 40 centímetros por 50 centímetros, porque eu não posso ter um maior. E aí, entrando na tua pergunta, Sônia, eu posso misturar bebida, comida, distribuição gratuita de comida e bebida com campanha eleitoral? Se eu não posso fazer isso na época da campanha, me parece que eu também não posso fazer isso na pré-campanha. O showmício famoso, quer dizer, eu organizo um evento que vai ter uma banda tocando forró aqui, que é o aniversário, que vai ter comida, tem churrasco, tem bebida. Posso pegar o microfone, subir no palco, expor a minha plataforma, falar? Não, não posso, porque eu também não poderia fazer isso no período eleitoral. Aqui, o alerta é até um pouco maior. Por quê? Algumas irregularidades cometidas dentro da legislação eleitoral têm como pena a aplicação de uma multa. Uma multa é ruim? É muito ruim. Para algumas campanhas, pode derrubar a campanha? Pode derrubar a campanha. Mas para outras campanhas, pode haver um cálculo de custo-benefício. Veja, eu tenho uma campanha maior de prefeito, de uma cidade grande, eu estou tendo uma expectativa de um orçamento de, não sei, R$500 mil para a campanha inteira, uma cidade grande, e acho que vale a pena forçar um pouquinho a mão nesse momento de pré-campanha, porque eu preciso correr atrás do prejuízo, meus adversários são mais conhecidos que eu, e eu estimo que, olha, se eu tomar até 3, 4, 5 multas de R$5 mil, R$20 mil, isso está no meu custo, na minha cabeça, daquilo que vale a pena. Tá certo, isso faz parte de cada campanha planejar. Qual é o problema? Existe uma outra regra de proibição mais subjetiva, mais ampla, que é a ideia de abuso de poder econômico. E o abuso de poder econômico é uma régua cujos números estão embaçados. A gente não tem como saber exatamente o que, que na cabeça do juiz, da juíza, da justiça eleitoral vai configurar abuso, até porque é muito relativo. Eu tenho uma campanha vereador numa cidade pequena, meu limite de gasto é R$10 mil, a cidade tem 5 mil habitantes. Um gasto de pré-campanha de R$15 mil pode configurar abuso de poder econômico, porque ele, inclusive, é muito mais do que eu vou poder gastar no período eleitoral. Na campanha prefeito da cidade de São Paulo, se eu fizer um gasto de pré-campanha da ordem de R$50 mil, R$100 mil, isso certamente não configura abuso de poder econômico. Então, aqui, há uma questão de bom senso, muito difícil até de ser apurada. Os showmícios, o outdoor, são questões que já estão muito mal carimbadas na justiça eleitoral como coisas que configuram, em tese, abuso de poder econômico, porque são coisas maiores, mais caras. Então, aqui, falar, olha, eu vou fazer um showmício antes da campanha, porque o meu máximo que eu posso sofrer é uma multa de R$5 mil, pera lá. Aqui você pode ter um problema maior e, quando se lançar candidato ou candidata, sofrer uma ação por abuso de poder econômico que pode levar à cassação da candidatura, cassação do mandato, inclusive, se ele for obtido, e inelegibilidade por 8 anos.
Sobre patrocínio de postagens, para concluir aqui e passar a bola para a doutora Edilene, eu entendo que é possível fazer isso nesse período. Veja, a legislação para 2018 abriu a possibilidade desse impulsionamento pago nas redes sociais de mensagens, com regras, tem que ser feito pelos próprios mecanismos das redes sociais. Eu não posso contratar uma empresa alternativa de fundo de quintal que me vende o serviço de colocar o meu nome mais bem posicionado no ranking de buscas do Google, por exemplo. Isso é proibido. Mas eu posso comprar da Google a ferramenta de AdWords que coloca o meu nome naqueles que aparecem como sugestões patrocinadas. Quanto eu posso gastar nisso? E aqui também é esse problema da razoabilidade. A jurisprudência vai dizer que esse gasto tem que ser um gasto comedido, um gasto razoável, um gasto que faça sentido para o meu bolso, que faça sentido para o tamanho da cidade que eu estou. Então, vai ter cidade que isso vai estar na ordem de 100, 200, 300 reais por mês. Vai ter cidade que um gasto de 1.000, 2.000, 3.000 reais por mês em postagens impulsionadas não vai ser violador dessa regra de abuso. O que é importante? Que isso seja pago pelo pré-candidato ou pela pré-candidata. Terceiros não podem colaborar com o custeio desse tipo de despesa. Isso é um gasto pessoal das pessoas que querem fazer as suas ideias aparecerem de uma forma mais eficiente. Doutora Edilene. Pois é. Como a vida, o mundo é vasto. E é da diversidade que se alimenta, né? Um mundo democrático. Nesse ponto, eu adoto uma postura diferenciada do doutor Nice. O que me apresenta o assunto gasto em pré-campanha? Fazendo a leitura da lei, as possibilidades de gastos que eu lá identifico são aquelas específicas para os partidos políticos. Tendo em conta ainda que há uma outra proibição nova que não permite ao partido político, nesse período que antecede as eleições, gastar com impulsionamento. Então, focada aqui na pré-campanha, o gasto possível para a realização desses encontros, eventos, daqui a pouco vamos falar mais disso, mas o gasto possível na pré-campanha, que a lei detalhou, a meu juízo, é o gasto pelo partido, ainda assim com a limitação envolvendo o impulsionamento no período que antecede a campanha. A lei vai dizer que o partido não pode fazer impulsionamento no período de pré-campanha. Quando ela estabelece que na pré-campanha possam ser feitos gastos, ela identifica o partido como o único que pode fazer gastos, ainda assim direcionados a eventos, a reuniões, a temas que já são do cotidiano do partido. Então, quando eu identifico essas regras, me parece, e embora o que é implícito é complicado de ser interpretado, porque sem luz sobre isso não se sabe o que virá do intérprete, e é exatamente esse ponto de indefinição, sabendo que quando eu falo para o meu interlocutor, eu vou depender do que ele compreende, o que eu digo. E ele, sendo a Justiça Eleitoral, pode aplicar uma penalidade, nós estamos numa zona cinzenta. Então, o que eu tenho dito? Mesmo lançando mão desse bom senso, mesmo lançando mão desse equilíbrio, a primeira orientação que pode ser dada genericamente é: não faça nada desmedido. Doutor Nicer tem uma orientação e uma compreensão um pouco mais liberal do que aquela que eu adoto. Eu entendo que pré-candidato e pré-candidata não podem fazer gastos de pré-campanha, como, por exemplo, gerar panfletos informando que é pré-candidato. Eu entendo, inclusive, que ele não poderia sequer fazer esse adesivo, porque haverá um gasto que não se tem controle, não há possibilidade de identificar limitações que a lei estabelece quando se está em campanha. Então, a meu ver, esse é um período em que pré-candidatos e pré-candidatas
lançam mão da oportunidade de se manifestar e de se expressar, mas não necessariamente poderiam gastar. No caso das páginas pessoais, falando do que é o cotidiano não desmedido. Se eu tenho uma página em que habitualmente, já há algum tempo, é conduta comum, eu tenho, então, o hábito, o costume de fazer esse impulsionamento, divulgar, patrocinado por mim, evidentemente, minha página, meu perfil na internet, se isso já é uma habitualidade, aí sim não pareceria nada fora da normalidade. Agora, se eu começo justamente agora, nesse momento, a gastar dinheiro com impulsionamento, a gastar dinheiro produzindo material publicitário, eu particularmente vejo com maus olhos. Me preocupa, em especial porque as campanhas, em geral, são campanhas muito simples, são campanhas com recursos muito parcos, com recursos pequenos. Outra coisa é que nós já sabemos que as campanhas Brasil Adentro têm um teto de gasto muito baixo, principalmente para vereadores e vereadoras. Então, o que eu tenho registrado, e aí doutor Neisser complementa bem e adota uma postura mais liberal, digamos assim, o que eu tenho significativamente dito para todo lado em que vou falar da temática é que esse é o momento em que se expõe a figura do pré-candidato, da pré-candidata, se expõe seu projeto e sua plataforma política, mas não me parece possível que haja gastos direcionados a turbinar essa exposição. Então, eu seria exposta como pré-candidata ao participar do debate, ao participar da entrevista, ao ser chamada num canal no YouTube de uma outra pré-candidata, de um outro pré-candidato, ou de uma instituição, um veículo de comunicação que se interessa pelo que eu tenho a dizer e a comentar, e, principalmente, com as ferramentas que eu já tenho na minha vida cotidiana, na minha militância, o WhatsApp é uma dessas ferramentas, com essas ferramentas, sem gastos para a lei da normalidade, eu me comunico. Outra coisa possível, na minha vizinhança, com o devido distanciamento, eu continuo falando de política, eu continuo falando de projetos, eu continuo mantendo minha militância nas instituições em que participo, em que integro, eu continuo participando das caminhadas, das manifestações, enfim. Entendo, portanto, que não haveria falar nesse gasto, muito menos direcionado para a pré-campanha. Como nós temos duas posições, né, Sônia, né, doutor Neisser? Duas posições em extremos. O pré-candidato e a pré-candidata vão ter que exercitar algo que é muito importante na vida de todas as pessoas, não é só agora. Vai ter que exercitar bom senso, vai ter que examinar qual é exatamente a sua proposta, o seu projeto para aquela cidade, qual é o entorno e qual é o apoio que conta, com quais mecanismos pode comunicar para o seu grupo social e logo a seguir, bem feita a comunicação para o seu grupo social, como é que eu falo para as outras pessoas. E aqui eu tenho tratado sempre isso. Às vezes nós ficamos muito preocupados em falar para fora quando nós sequer conversamos com a nossa família. Então, assim, eu sou pré-candidata, eu comuniquei a minha família, eu compartilhei isso com os meus amigos. Então, muitas vezes, patrocinar um conteúdo pela internet é menos importante do que conversar com as pessoas no entorno. Eu digo sempre que o próximo e a próxima, às vezes, estão mais perto do que a gente consegue ver. Então, sem a angústia de sair gastando com riscos, ainda mais num período em que o dinheiro está tão curto, talvez fosse interessante conter um pouco a ansiedade e começar a examinar o entorno, olhar para o lado. Quem é que está do meu lado e que eu posso comunicar e divulgar meu projeto, minha proposta, sem necessariamente ter essa ansiedade, essa angústia de investir dinheiro nessa etapa. Outra coisa, nada impede que o meu apoio, que as pessoas que estão apoiando, da minha família, dos meus amigos, do meu núcleo, possam me ajudar nisso. Então, talvez refletir nessa linha também, de formar coletivos para tratar pré-campanha. Eu tenho dito isso particularmente para as mulheres
e com enfoque ainda mais incisivo nas mulheres negras. Nós precisamos nos irmanar mais, criar coletivos mais fortalecidos e pensar nesse trabalho em união, em reunião também. Então, sobre gasto de pré-campanha, eu tenho aqui todas as reservas e o meu amigo brilhante, doutor Neisser, felizmente, né, nós estamos vendo que tem aqui pessoas que têm uma visão um pouco mais, vamos dizer assim, liberal do tema. Eu não tenho, confesso, nesse ponto eu sou extremamente cautelosa. Então, mais uma vez, o candidato tem que exercer o seu discernimento. Como é a sua cidade? Como é o juiz? Como é o promotor? Como é a sua situação na coletividade? Né? É porque, assim, né, vocês sabem, cabeça de juiz, né, na justiça eleitoral tem muita autonomia da interpretação. Na minha avaliação, vocês podem falar mais sobre isso. Agora, para mim, não sei se eu sou do comecinho dos anos 80, campanha eleitoral é festa. Uma parte, a justiça eleitoral tolheu muito a nossa festa. Quem não lembra da campanha do Lula de 89? Era só alegria, né? Era só alegria. Muito disso está tolhido. Mas o que é que o PT, o que é que os partidos podem fazer nessa pré-campanha? É a próxima pergunta para os senhores e a senhora, né? O senhor e a senhora, né? A doutora Edilene e o doutor Fernando Neves. Quem começa? Fernando, agora você começa. Para poder... Uma vez, vamos dar uma colher de chá aqui para os homens, né? Nós somos maioria, né? Vamos dar uma colher de chá, deixar ele começar uma vez. Só retomando uma questão do ponto final, da última pergunta, eu acho que essa divergência é exatamente isso que a Sônia colocou, quer dizer, os conceitos são muito abertos, são muito subjetivos, varia muito da cabeça do juiz ou da juíza, do tribunal. É preciso ter a sensibilidade de como é que isso funciona na sua cidade. Uma historinha rápida, lá atrás, em 2010, foi a campanha dos cavaletes. Não sei quem lembra daquilo, era uma época que começaram as proibições, foram proibidos os outdoors, as placas maiores, e o que acabou sobrando foram os cavaletes. E tinha um monte de regrinha para colocar o cavalete não podia estar em cima de grama, o cavalete não podia, tinha que ser colocado tal hora, retirado tal hora, não podia atrapalhar o fluxo do pedestre, não podia atrapalhar a visão do motorista. Tinha uma série de regras, e isso aqui em São Paulo era cobrado assim, de uma forma super incisiva, todo mundo era multado, era um tal de vai buscar cavalete, vai trazer cavalete, tira foto do cavalete do adversário, né? Doutora Edilene certamente lembra disso. Eu fui a Brasília, no meio da campanha, fazer uma sustentação oral, uma defesa no TSE, e eu estou indo de táxi do aeroporto para o TSE, e todos os canteiros coalhados de outdoors, de um lado e de outro, de todos os candidatos. E quando eu cheguei no TSE, eu fui conversar com os advogados de lá e falei, escuta, mas não tem juiz eleitoral nessa cidade? Eles falaram, aqui não tem calçada, tem que colocar nos canteiros, a única coisa que tem é canteiro, e aí não tem multa também, os juízes entenderam que é assim que funciona aqui. Isso para dizer que cada realidade é uma realidade. Eu costumo achar que quem é inteligente aprende com o erro dos outros. Então, melhor coisa nesse momento, está em dúvida, será que eu posso gastar? Será que aqui vai dar, não vai dar? Olha os seus adversários, olha os seus potenciais adversários e adversárias. Estão fazendo patrocinado? Representação, entra com uma representação ou denuncia para o Ministério Público Eleitoral para que o Ministério Público Eleitoral represente, se não quiser já começar a ter gasto com advogado nesse momento. O juiz vai decidir isso rapidamente. Se entender que pode, você já tem um código de conduta para aquela cidade em que aquilo vai ser respeitado e aí dá para seguir na mesma toada. Se entender que não pode... Já aprendemos que aqui o limite é mais Edilene e menos Neisser, e, portanto, vamos ficar dentro dessa lógica, né? Eu acho que é talvez uma boa estratégia aí nesse momento é a gente aprender com os erros dos outros ou com os acertos dos outros. Falando um pouco dos partidos, Sônia, esse é um momento de uma atividade intensa muito possível dos partidos. Na campanha eleitoral, claro que os partidos têm um papel enorme, mas a campanha eleitoral... ela cria uma pessoa jurídica fictícia, temporária, que é um CNPJ eleitoral, que a gente fala, né? A Receita Federal emite um número de CNPJ, e aí a própria campanha cria sua conta corrente, é a campanha quem contrata, é a campanha quem faz as compras de materiais e tal. Nesse momento não existe isso.
existe o partido político, que tem personalidade jurídica e que tem responsabilidades de tocar. A lei eleitoral vai trazer uma série de atividades que podem ser feitas pelos partidos políticos. Vai dizer lá, é possível a realização de encontros, seminários, congressos em ambiente fechado, essa é uma das regras. As expensas, ou seja, pago pelos partidos políticos para tratar da organização do processo eleitoral, discussão de políticas públicas, plano de governo, discussão sobre alianças partidárias, e essas atividades podem ser divulgadas internamente entre os partidos. Essa é uma das possibilidades. A outra possibilidade que também está na lei vai dizer lá, é a realização, também pago pelo partido político, de reuniões de iniciativa ou da sociedade civil, ou do próprio partido, ou de meios de comunicação, em qualquer localidade, portanto, abertos ou fechados, entendo eu, para divulgar ideias, objetivos e propostas partidárias. As regras às vezes parecem um pouco confusas, mas o que eu leio disso aqui? O partido político pode e deve custear a realização de eventos nesse momento. Esses eventos podem ser abertos ou fechados. Aquele limite da proibição expressa do pedido de votos permanece nesses eventos. Da proibição de exposição de número de candidatura permanece nesse momento. Mas isso pode ser feito pelo partido, é um espaço de atuação partidária muito relevante. São essas reuniões, reuniões nos bairros, reuniões temáticas, reuniões em associações. Se tiver custo envolvido, o partido arca. Então, vamos imaginar que a sociedade do bairro, a associação de moradores de um bairro, quer fazer uma conversa para entender quais são as propostas que estão em jogo, em debate para as eleições desse ano. E ela convida para fazer um evento. Vai ter um gasto, que vai ter um cafezinho, vai ter um biscoitinho, uma coisa simples ali para receber as pessoas, água, o partido arca com isso. Porque se a associação arca com isso, aí a gente pode entrar numa discussão de que a associação está fazendo uma doação indireta e a associação, a gente sabe, como empresa que é, empresa não, como pessoa jurídica que é, não pode ter esse tipo de participação nem na campanha e, portanto, não pode na pré-campanha. Mas, então, é o momento dessa articulação entre partido e entidades para organizar os eventos e o que tiver de custo ali dentro, o partido arcar. Eu acho que essas eram as colocações nesse momento. Doutora Adilene. Bem, nós seguimos e agora parece que nós vamos chegar num ponto de convergência, hein, doutora Naice? Mas antes, aproveitando o gancho do início da fala do Naice, eu sempre me preocupo com a judicialização da disputa eleitoral. Se essa for uma escolha, ela tem que ser muito medida, ela tem que ser bem pensada, porque se é minha estratégia já de partida começar a provocar o judiciário eleitoral, eu preciso estar atenta porque muitas vezes eu posso abrir a caixa de Pandora. E a caixa de Pandora é aquela figura, né, da mitologia em que abriu-se a caixa, todos os males saíram e não se conseguiu fechar. E a esperança ficou no fundinho, trancada. Então, a minha preocupação com a judicialização num primeiro momento da pré-campanha é exatamente porque você pode abrir um leque que depois fica difícil de ser fechado, sem contar custos de judicializar. Mas, como disse o Dr. Naicer, claro, e Sônia destacou muito bem, vai ser da tática daquele pré-candidato, daquela pré-candidata, se lhe interessa fazer essa provocação. Eu sempre digo que o mediador do mundo da política não deve ser o judiciário. Eu sempre digo que o mediador do mundo da política deve ser os partidos políticos. Por isso que aí a pegada interessante, o doutor Naicer destaca bem, e eu acho importante, os partidos têm que assumir a centralidade da pré-campanha. Então, com todas essas limitações e dificuldades que nós vemos para as pessoas físicas, para pré-candidatos e pré-candidatas, o partido naquela localidade em que vai ter o pré-candidato, que vai ter a pré-candidata, ele precisa programar esses eventos para dar visibilidade às propostas que essas pessoas vão carregar ou vão apresentar. Então, quem é que pode fazer gasto em pré-campanha, mesmo assim, com todas as limitações, né, tanto da falta de recursos, como da dificuldade de se gastar nesse período de modo livre, quer dizer, não se está livre para fazer qualquer gasto. Mas eu penso
que é momento de os partidos assumirem a centralidade do processo político. Fundamental que o diretório municipal, que a comissão provisória, programe eventos para tratar do tema pré-campanha. Programe eventos, sejam internos, sejam abertos, inclusive contando com outras instituições da cidade, porque não só voltado para a eleição imediata, mas principalmente voltado para ser um canal de multiplicação de boas práticas no mundo da vida, particularmente no mundo da política. Então, aqui é um campo que eu acho que está mais largo, um terreno mais fácil para se transitar nessa pré-campanha. Então, é fundamental, num primeiro momento, nessa atividade que a lei diz fechada para os partidos, é fundamental gastar tempo, energia, dinheiro para organizar o processo eleitoral. Então, assim, quais são as plataformas desse partido para aquela cidade? O que que eu vou dizer? O que que eu pretendo? Qual é o projeto político para a minha cidade? Então, essa é uma oportunidade rica, que precisa ser bem tratada, precisa ser bem explorada. Nesse momento também, é quando eu ouço o pré-candidato, ouço a pré-candidata e lhe dou voz. Então, essa centralidade, me parece, tem que ser assumida pelas organizações partidárias, principalmente naquelas localidades em que os recursos são mais limitados. E aqui, falando de recurso limitado, claro que nós falamos de redes sociais e de internet para o mundo urbano dos grandes centros. Nós sabemos que há uma parcela gigantesca de excluídos digitalmente. Grande parte do povo brasileiro, principalmente nos grotões, e não precisa ir para os grotões, às vezes na periferia das grandes cidades, onde o povo pobre está amontoado, jogado ao próprio azar, muitas vezes nesses lugares as pessoas não estão incluídas digitalmente. Não tem um perfil no Facebook, não acessa a internet, quando usa o WhatsApp é de modo muito limitado. Então, volto a insistir, nós precisamos trabalhar com essa diversidade que é o Brasil, esse continente que é o Brasil, nos preocuparmos em comunicar, principalmente com aquele que não é atingido pela grande massa de informações das redes sociais, e esse é um papel que tem que ser capitaneado inicialmente pelos partidos, inclusive com o cuidado de realizar, por exemplo, jornadas de orientação para os seus pré-candidatos e pré-candidatas. Traçar estratégias, por exemplo, para a inclusão e visibilidade das mulheres, discutir, debater e ampliar a exposição das plataformas das mulheres, dos projetos para a inclusão das mulheres. Enfim, esse é o tempo exatamente em que eu acho que nas duas possibilidades que a lei oferece, os partidos têm que assumir a centralidade e se colocar em campo. Então, os dois gastos pelos partidos, o gasto para realizar eventos internos, o PT, aliás, faz isso já há tanto tempo, vale continuar replicando, reproduzindo, e aí, sim, onde possível, a tecnologia ajuda a fazer, inclusive remotamente, e naqueles lugares em que não for possível fazer remotamente, eu tenho dito sempre que é importante fazer eventos, por exemplo, esse evento aberto em que o partido pode participar com outras instituições. Fazer eventos abertos nas praças públicas. Localizar lugares em que as pessoas estão acostumadas e que não necessariamente têm que se aglomerar. Orientar as pessoas a se proteger, usar máscara, se higienizarem e tentar realizar eventos nesses espaços públicos. Costuma-se, inclusive, nem gastar tanto recurso, né? Então, com bons olhos e com muito estímulo, me parece que os partidos podem e devem aplicar seus recursos, sei que são recursos pequenos muitas vezes, mas aplicar seus recursos nessa etapa de pré-campanha. É isso que me parece aqui com relação a esse tema localizado. Bom, nos resta aqui 10 minutos. Mas se a gente falou em gastar, né, vamos falar em arrecadar o que é que o candidato e também o partido pode fazer para arrecadar. Pode fazer jantar de arrecadação? Pode fazer uma festa
um forró para arrecadar dinheiro, ou tem que ser... Só é que estou aqui no nosso Ceará, não posso esquecer do forró. Ou então, uma boa cachaça mineira, você fazer uma degustação de cachaças para arrecadar uma finança, ou só aquelas vou usar a palavra vaquinha, porque convencionou, as vaquinhas digitais, aquelas arrecadações digitais. O que é que a gente pode, como pode arrecadar esse... Para poder a gente gastar agora na pré-campanha, tanto os candidatos como o PT. Nós só temos agora 10 minutinhos para a gente fazer, que eu acho que foi bom. Eu acho que vamos perguntar aí depois para os nossos filiados, para os nossos candidatos, se gostaram aqui do nosso debate. Eu, pelo menos, estou gostando. Vamos lá, agora a doutora Adilene, viu? Só foi uma vozinha, doutor Fernando Nunes. Só uma vezinha os homens aqui começam. Muito bem, olha. A previsão de arrecadação prévia, ótimo, né? Nós falamos de gastar, nós falamos da falta de recurso, agora nós precisamos dar tratos à bola para achar possibilidades. Eu começo pela arrecadação de recursos pelo partido. O partido, fora ou mesmo no período eleitoral, ele pode manter sua campanha de arrecadação. Então, o partido pode realizar eventos para arrecadar recursos? Sim, ele pode. O problema está em contabilizar essa arrecadação. O problema está em organizar e ordenar os gastos iniciais para realizar esse tipo de evento e vai implicar um cuidado muito, muito intenso com a administração financeira do partido. Por quê? Cada evento desse, com cada pessoa participando, significa uma doação para o partido. A doação para o partido, além dos limites que a lei estabelece, ela precisa de toda uma sistemática de lançamento contábil e geração de documentos, de recibos. Então, responder inicialmente a primeira indagação, pode o partido fazer evento? Sim, ele pode. O grande problema, grande responsabilidade, portanto, é fazer esses eventos observando o que a legislação exige do partido. Então, antes de fazer o evento, ele tem que ter o cuidado com todos esses aspectos aqui no entorno dos limites legais e, principalmente, da prestação de contas. E lembrando, toda pessoa que participa desse evento doa para o partido, deve poder doar, porque há pessoas que têm limites para doação. Mais adiante, nós vamos esclarecer isso melhor, mas já é do nosso cotidiano o assunto doação para o partido político. E significa que, recebendo a doação, vai ter que prestar contas. Pré-candidatos e pré-candidatas. Eu vou falar muito rapidamente, lança a bola para o doutor Nice. Pré-candidatos, vai haver um limite diferente do partido político. O trilho é muito estreito para pré-candidatos e pré-candidatas. Então, eu passo a bola para o doutor Nice. Imagino que voltaremos para as considerações finais, para a nossa despedida, então não vou me despedir ainda. Vocês não se livrarão de mim. E entrego a palavra para a Sônia e voltamos para o fecho. Doutor Fernando Nunes. Vamos lá. A lei criou, né, também, alguns anos atrás, a ideia da vaquinha virtual, o tal do crowdfunding, arrecadação por aplicativos, por site, que ela já está no período autorizado de arrecadação. Desde 15 de maio, pré-candidatos e pré-candidatas podem fazer arrecadação. Como que isso funciona? Devem contratar uma empresa que esteja credenciada na Justiça Eleitoral, no TSE. Há um site específico dentro do site do TSE, um link específico, com todas as empresas que estão credenciadas para fazer esse serviço. Essas empresas, elas oferecem serviços, às vezes, diferentes, tem empresas mais completas, tem empresas que simplesmente te dão um link de arrecadação e você faz a sua campanha pedindo dinheiro, tem empresas que elas também ajudam a fazer isso, aí varia do bolso e da estratégia, da tática que cada pré-candidata, pré-candidato for usar. Esse dinheiro entra no bolso agora? Não, não entra. Esse dinheiro, ele fica travado na conta da empresa de arrecadação e lá na frente, depois de escolhido em convenção, depois de pedido o registro de candidatura, é que vai haver a liberação desse valor depois que o candidato ou candidata tiver aberto a sua conta corrente eleitoral. Então, esse é um dinheiro que não dá para contar com ele agora. E eu acho, pessoalmente, que assim,
Claro que a pandemia, essa crise que nós vivemos hoje, trouxe reflexos horrendos em diversos aspectos da vida. Esse é um deles. Pedir hoje dinheiro para a campanha eleitoral é muito difícil. É preciso, aqui fica uma dica que não é nem um pouco jurídica, é uma dica política mesmo, enfim, me permito. Tem que ter muita sensibilidade de tocar nesse assunto para que não tome um tiro pela culatra. Porque o pré-candidato, a pré-candidata que agora for de uma forma muito ávida, pedindo ajuda financeira para fazer campanha eleitoral, pode ouvir aquilo que não quer ouvir. Então, isso vai prejudicar bastante a arrecadação das campanhas, a gente sabe. Então, é preciso ter isso bem em mente para tomar cuidado no momento em que as pessoas estão passando aí por uma situação tão difícil quanto essa. Adilene Lobo, eu acho que nós vamos ter um módulo, companheiros e companheiras candidatas, só de arrecadação, prestamento de contas, essa coisa toda. Nós fizemos esse bate-papo aqui sobre esse assunto para dizer que já na pré-campanha pode ter arrecadação, para ficar claro. Depois vamos ter um módulo, uma videoaula só sobre esse assunto, arrecadação e prestação de contas, que esse é o nó da questão. Então, doutora Adilene, nós temos aqui ainda 4 minutinhos, faça as suas considerações finais para a gente voltar para o doutor Fernando. Desde já agradeço demais, muita gratidão aqui pela participação de vocês todos. Doutora Adilene. Bom, rapidamente, e eu é que tenho que agradecer a oportunidade, falar desse assunto, falar de política como motor de transformação da nossa vida é muito importante, e principalmente falar de política nesses limites que a legislação eleitoral coloca para o processo eleitoral é ainda mais oportuno, e eu é que tenho que agradecer a todos e todas, em especial Sônia, em especial a direção do PT, que oportuniza esse debate. Nós vamos voltar em outras oportunidades para tratarmos dessas temáticas variadas, vamos poder aprimorar, penso eu, algumas informações a partir do andar da carruagem, com a própria Justiça Eleitoral, o Congresso Nacional se mobilizando para tratar o tema eleições, e eu finalizo com uma palavra. Além de gratidão, é fundamental nós termos em mente que é tempo da generosidade. Por isso que nós temos mais que oferecer do que pedir. Participar e continuar atuando nas nossas atividades com essa ideia de nos doarmos ao outro é fundamental e é também um gesto de se colocar na cena política. Então, as palavras que eu me apresentaria aqui, me despediria de todos e de todas, 2 básicas, generosidade e empatia. Muito obrigada e até uma próxima. Agradecida ao meu companheiro, doutor Fernando Neisser, um brilhante jovem profissional do mundo do direito. Até mais, Sônia, até mais, doutor Fernando, e até mais a todos e todas que nos acompanham por aqui. Doutor Fernando? Também queria agradecer muito, Sônia, pela acolhida, pelo convite, doutora Edilene, queridíssima amiga de tanto tempo, de tantas lidas, né? Agradeço aí a audiência, quero desejar aqui um excelente trabalho para as pré-candidatas, para os pré-candidatos do partido. Quero salientar por que, que é tão importante a gente entender quais são os limites do que pode ser feito nesse momento. Às vezes a gente só pensa no lado ruim, a gente quer saber os limites para não sofrer uma pena, para não sofrer uma multa, para não ter uma candidatura cassada, é claro que para isso também é importante. Mas a gente precisa saber os limites para saber até onde a gente pode ir, para que a gente possa aproveitar todos os espaços, todas as oportunidades que a lei nos dá. Pensa naquela lombada eletrônica, aquele radar que diz qual é a velocidade que os carros estão passando, quando diz que o limite é 50 km por hora. Se você passar 70, você vai tomar uma multa. É verdade, é ruim. Mas você pode passar 10 por hora? Pode, poder pode. Você não vai tomar multa nenhuma, só que você não vai chegar. Você vai chegar atrasado. Preciso saber qual é o limite para que eu saiba que eu posso passar a 50, a 48, a 49, ali perto daquele limite, porque aí eu chego na hora certa, eu consigo fazer aquilo que eu quero fazer e não tenho o risco de tomar uma multa. Com isso, eu me despeço, deixo aqui um grande abraço a todas, um grande abraço a todos e fico à disposição para que a gente continue esse papo e outros assuntos também. Obrigado. Bom,
Quero agradecer a todos e todas que participaram, eles dois, claro, brilhante participação. Essa videoaula, ela faz parte da nossa Jornada Nacional de Formação. Nós temos hoje 20 mil pessoas cadastradas, candidatos, candidatas, prefeitos, prefeitas, vereadores, vereadoras, vices, e alguns coordenadores de campanha também que podem se cadastrar. Quero dizer que para a formação já tem esse, nós já estamos com esse limite, mas você que ainda não se cadastrou, não tem tempo para se cadastrar. Vá lá no Candidate-se, no nosso site do PT, www.pt.org.br, e se cadastre. Então, obrigado a todas e todas por isso, obrigado principalmente vocês, e vamos participar ativamente da nossa jornada de formação e vamos ganhar essas eleições, viu? Ideias para vencer é o que nós estamos fazendo aqui. Fora Bolsonaro, vidas negras importam. Obrigada.